O curso ensina noções básicas de mecânica, requisito necessário para quem já possui um carro ou pensa em comprar um veículo. Além disso, pode ser uma oportunidade para entrar no mercado de trabalho. Tendo uma vaga no mercado de trabalho, eu já tô com 45 anos, né? Eu tô meio fora do mercado, quero me qualificar para poder disputar uma vaga. Eu tenho uma experiência que se o meu carro der um problema, eu já sei onde foi. Se tem um colega em pane na estrada, sei onde foi, que eu ando muito pelas estradas, eu posso ajudar a pessoa, né? E quem pensa que apenas homens precisam aprender sobre mecânica está enganado. As mulheres também estão garantindo presença no curso. A gente saber um pouco de mecânica para quem tem carro é importante. Porque tem que saber pelo menos trocar um pneu. E ter uma base de como conduzir o carro, né? Não só esperar pelo mecânico. E a mulher tem que meter a cara, né? Não só o homem. Além dos assuntos teóricos, o curso também vai ter uma aula prática. Tudo para capacitar os alunos. A intenção também é que as pessoas tenham mais consciência, os condutores de veículos tenham mais consciência com o meio ambiente, para que eles conheçam também o manual do carro deles, que às vezes as pessoas compram os carros e eles não têm noção, eles não têm ideia como é que funciona o manual do carro. As inscrições estão disponíveis até sexta-feira. Para participar, é necessário levar um pacote de fraldas tamanho G ou GG.